Judeia tem ossos de Acabe, em Babilônia de Nabucodonosor. Esta terra só não pôde segurar os ossos de Jesus, meu Salvador. Ossos de Buda, de Alexandre, de Herodes, ossos de gregos, de assírios e filisteus. Você vê ossos de todas as nações do mundo, só não vê ossos de Jesus o Galileu. O túmulo está vazio, ele vive, ele ressuscitou. E à direita de Deus, Jesus em glória se assentou. Nem a força da morte pode a Cristo derrotar. Meu Mestre está vivo e eu tenho certeza que ele um dia vai voltar. Faraó, lá na Arábia tem cinzas de Maomé, e no sepulcro que tem em Jerusalém não se vê ossos de Jesus de Nazaré. No cemitério daquela grande cidade se vê ossos de papas e de reis, mas onde o anjo retirou a pedra, os ossos de Jesus não encontrei. O túmulo está vazio, ele vive, ele ressuscitou. E à direita de Deus, Jesus em glória se assentou. Nem a força da morte pode a Cristo derrotar. Meu Mestre está vivo e eu tenho certeza que ele um dia vai voltar. Meu Mestre está vivo e eu tenho certeza que ele um dia vai voltar.